Foi assinada hoje a ordem de início da operação de recolhimento dos resíduos descartados pela população nos novos contêineres. A coleta domiciliar das ruas contempladas nesta segunda etapa deverá estar concluída na primeira quinzena de março. 14 milhões de reais é o investimento feito nos novos equipamentos. Os contêineres estão sendo instalados em 6 bairros da capital. Quando todos estiverem colocados, serão 2.400 coletores em 19 bairros. Fica com um cheiro meio desagradável em alguns contêineres. A rua fica mais limpa, né? Porque esses lixinhos aqui, quando eles estão cheios, transborda, faz uma sujeirada. Mas nem sempre é fácil chegar até os novos equipamentos. Este fica entre a vegetação, uma lixeira e um poste de luz. Não dá nem para abrir, né? E já colocaram, 2 dias, foi no sábado isso, já colocaram lixo, material de construção, o pessoal não cuida, né? O porteiro do prédio em frente ainda aponta a dificuldade para o trânsito na região. Há um fluxo muito grande de veículo e isso aí pode ocasionar um acidente. Das 1.200 toneladas de resíduos orgânicos coletadas diariamente na capital, 150 vêm dos contêineres. A meta é passar para 250 toneladas. Quando todos os equipamentos forem instalados, não haverá mais a coleta domiciliar. Em troca, a prefeitura aumentou de 2 para 3 o número de dias em que haverá a coleta do lixo reciclável. Para que também a população fosse estimulada a separar corretamente o resíduo orgânico, o rejeito dos recicláveis, nós implantamos um terceiro dia de coleta seletiva nos bairros que já são atendidos e os que passam a ser atendidos agora pelos contêineres. Nós poderemos ampliar o número de trabalhadores nas nossas unidades de triagem. Apesar de serem destinados apenas ao lixo orgânico, como resíduos de alimentos, fraldas descartáveis e rejeitos de animais domésticos, é possível encontrar lixo reciclável, como garrafas PET e caixas de sapato, dentro dos contêineres. Quem for pego em flagrante descartando material impróprio pode ser multado em R$ 2.300. Em 2015, o DMLU recebeu 8 mil denúncias de má utilização dos contêineres e aplicou 1.300 multas.